Não, Pio, caralho. Mãos pro alto. Calma, calma. Conhece alguma nora? Uhum. Cadê ela? Tá no hospital. Onde no hospital? Eles estão limpando os andares mais altos. Ela tá em algum lugar. Porra. Que estupidez. Dá conta do recado. Imagino. Não é justo. Sério mesmo. Se você der uns pegas num soldado, os turnos ficam bem melhores. Tá bom. Vou lembrar disso. Nem o Isaac é tão louco assim. É o que dizem. A Witch deve estar escondida com o joguinho dela. Não, tipo, tá demorando demais. E devia ter no mínimo umas duas unidades trabalhando para transportar tudo. Cala a boca! Bom, ursinho. Bom, garoto. A gente vai cair fora logo, viu? Ai, cansei. Cadê a Whitney? Ela tava no lobby. Voltou pra procurar? Não, pode ser alguma coisa. Para!
É esse o seu plano? Look.